pegar uma vez só, tá? Tem um dosador desse aqui lá em cima, tá? Isso aqui vai ser o tempo de jogo de vocês. Eu vou regular a dosagem disso aqui, tá? O objetivo do jogo é bem simples. 2 seringas, tá? 2 vírus. Quem estiver passando mal já toma, tá? 2 vírus. Tem que pegar, cada equipe vai ter que pegar um desse aqui, Tenho. abrir, sugar e lá dentro, lá em cima, tá? Tem uma clareira lá que vocês vão ver que tem 2 águas, tá? Tem 2 potes desse aqui com água. Bota o líquido aqui dentro, injeta lá no local certo e dá-lhe, tá? Acabou o jogo. Outra regra, acabou o dosador, acabou o respaldo, tá? Vai ficar dosando lá assim, ó, tirando, tá? Acabou isso aqui o líquido, foi todo para baixo, a hora que chegar lá, eu vou estar olhando. Acabou o dosador, se eu apitar, quem morrer for pro respaldo, não volta mais. Tá? Claro que eu não vou estar deixando essa velocidade aqui, vai ser bem devagar o negócio, tá? Bem simples, tá? Top, então, bora. Ah, faz isso, não vou dar. Que ouvido. Não tem pai. Faz isso aqui agora. Vocês já estão passando do objetivo lá. Na montanha direita aqui, você viu? Tá descendo ali, não sei se eu peguei, acho que eu peguei ele que ele levantou um pano. Não sei se eu peguei. Isso que tá no não tem visão. Tá vendo a pedra ali em cima aqui, ó? Pedra. Atrás do dosador, lá em cima. Tá vendo a pedra Atrás, lá em cima? sei. Lá em cima tem um. E uns 20 metros pra frente e embaixo tem outro. Aquele ali eu peguei. Então agora tava ali, mas eu acho que tem mais um ali ainda. Tô vendo. Você mexeu bem na hora. Correu pra esquerda. Pegou. Tô vendo. Peguei.
pressão. Acabou! Acabou! Coloquei na luva lá. É que a gente baixou um monte, cara. Eu avancei porque eu vi um monte deles. Ele já tinha baixado aqui, ó. Tinha ficado só aquele ali. E um aqui atrás. O problema é de quem não fez a missão. Agora vira? Não. Você vai ver o bom, né? Subir correndo, porque pra eles descerem é mais difícil. Mas nosso caminho é mais isso. É, sim, porque pra eles descerem eles têm que ter mais cuidado com O negócio é nós pegar o mato aqui. Então, é a gente subir correndo e guardar a posição pra dar jogo pra eles. Então a gente sobe correndo e não vai diante no objetivo. Fica ali cuidando. Quando matar uma boa quantidade deles, que Aí dê questão de avança pro respaldo, daí faz o objetivo. E eles têm Senão- a vantagem, tá? Do lado de cima ali, eles estão com quantos snipers lá? Acho que menos que a gente. Porque aquele barranco ali onde eu e o Damião tava, cara. Pegava retinho ali a... Eu peguei dois de cima aqui que estavam aqui. Lá, tinha visão bem limpa, assim. É tiro limpo, cara. Vamos lá. Morto! Tá bem embaixo do objetivo. Morto! Onde tá?
Quase. Errei o primeiro. Tinha que ter feito isso antes. Dá suporte, galera. Dá suporte no máximo. Acabou! Acabou! Ô, gladiador!